Balanço geral, atenção, violência doméstica, violência contra a mulher. Hoje o Balanço Geral traz o relato de uma mulher que por muito tempo suportou calada, mas agora decidiu se livrar do sofrimento. A reportagem é de Tony Balejo e Lourival Furtado. Veja. Hoje eu penso em Deus, eu tenho certeza que tudo que isso passou que aconteceu comigo não vai acontecer mais, porque eu não quero mais, eu não aceito mais, e dou um recado para as mulheres também, para ter força e coragem para defender o direito dela, ir na delegacia da mulher, registrar a ocorrência, se for possível, se for agredida, que lute pelos direitos, que vai, falar da agressão, não ter medo e ter coragem de denunciar quem agrediu. Conselho de quem sabe o que é sofrer dentro da própria casa. Agressões intermináveis, constantes. Mulher, 34 anos de idade. 12 deles passou sendo subjugada. Mais de uma década de dor. Era chute, soco, de tudo quanto é jeito. Ele não media a força dele. Fui amarrado no pé da cama. Quem que foi lá me pegar nesse dia foi a minha prima, que até nem tá aqui, do Rio de Janeiro, e minha mãe, que foi lá pegar eu. Por que que ele amarrou a senhora? Porque ele não gostava que eu saia pra rua. O negócio dele é só ficar só em casa, só pra ele. Eu não podia ter amigos, eu não podia ter nada. Só ele que podia ter. Parece que a senhora já foi ameaçada também com um revólver. Fui ameaçada, sim. Principalmente quando ele bebia muito, que ele é alcoólatra, ele ameaçava com um revólver na minha cabeça. Hoje dá depoimento escondida, não por vergonha do que sofreu do marido. Esconde o rosto por segurança dele, que ameaça. Estão separados, mas nem isso foi suficiente para que violência cessasse. 2 de novembro, que ele me agrediu aqui na... Tem o quê? Mas vou ter que enfiar. Ele mandou a mãe dele um soco na boca e outro no rosto. Eu fiz até corpo de delito também. Mas mesmo assim ele não se conforma que eu estou separada dele. Acho que eu devo viver o resto da minha vida para ele. Já tem outra também, já está noivo. Tanto que a mulher que ele arrumou tem uma filha de 3 anos e um menininho de 9. Quase a idade dos meus filhos. E mesmo assim ele não se conforma. Ele acha que eu devo viver o resto da minha vida só com ele. E já me ameaçou também que o dia que se eu arrumar outro, ele vai pegar eu e o cara que eu tiver. Histórico de violência na memória dessa mulher é vasto. O filho mais velho tem 10 anos. Antes dele nascer, quem estava ao lado dela não tinha piedade. Tanto na gravidez do meu filho, eu apanhei a gravidez inteirinha. Da minha filha eu não apanhei, porque ele já estava mais consciente que ele queria outro filho, né? E a gente teve outro filho para isso, para ver se o nosso casamento dava certo, mas não teve jeito. Nunca houve sinais de que poderia mudar. Em vez de paz, sofrimento é que aumentava. Até que ela resolveu parar de sofrer, praticar aquilo que disse no início da reportagem, denunciar, mas ainda segue longe de ver um dia a dia sem preocupação. Ah, ele bebia muito e chegava em casa, nada estava bom para ele, fazia as coisas direito em casa, tudinho, nada estava bom para ele. Quando ele vinha me bater, ele batia em mim, e daí meu filho vinha me defender, ele batia no meu filho de 10 anos também. Que as minhas medidas, eu já pedi tudo, já fiz 3 BO contra ele, e mesmo assim ele não se conforma com o que está acontecendo. Denunciar, muitas vezes uma atitude difícil. E é difícil entender motivos que fazem mulheres suportarem tanta dor por tanto tempo, como é a história que você acabou de ver. Foram 12 anos de sofrimento porque ela acreditava na mudança do marido. Pensou até que um filho poderia transformar o comportamento do companheiro. Contrário disso, teve dor potencializada ao ponto de denunciar. Basta de quem sofre dentro de casa só vem com apoio da família e também do poder público. Há no Brasil a Lei Maria da Penha, que pune com mais rigor homens que batem em mulheres. O que antes era considerado covardia, hoje é crime grave. Mas para fazer valer a lei, é preciso que a polícia saiba o que acontece. Este é o lugar em Campo Grande, Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher. Fica aqui na rua Doutor Arlindo de Andrade, 145, no centro da cidade.
atende com sigilo e também garante segurança de quem não quer mais a rotina de medo dentro da própria casa. Demos aí o endereço, né? Mas em todo caso também a Polícia Militar, né, Alcides? 190. 190. Liga para a Polícia Militar, o policial vai atender a ocorrência. Inclusive a Polícia Militar trata esses casos de violência doméstica como prioridade. É, até porque isso afeta demais as famílias, né, Alcides Benal? Então a gente sabe que a Polícia Militar tem esse tratamento diferenciado para esse tipo de ocorrência. Você, mulher que anda sofrendo, você que conhece o sofrimento de uma mulher que passa por esse tipo de história que a gente acabou de ouvir, de uma senhora que por 12 anos sofreu. Então não se cale. Você que faz parte da família, você que é vizinho, tente resolver, tente ajudar a essa situação ser solucionada. Recado dado aí sobre violência doméstica, isso que acaba intensificando no fim do ano, né? Porque tem muito marido que, ó, toma e se sente no direito de chegar em casa, bater na mulher porque a comida tá fria. E é importante o que você disse, Rodrigo, ressaltar, denuncie, viu? Você que é vizinho, você que é parente, você que, enfim, tem algum convívio com alguém que vive a agredir sua esposa, agredir seu filho, algum sujeito covarde. Denuncie, porque a denúncia é fundamental para acabar com essa situação que imprime sofrimento à família e afeta muito a sociedade como um todo. Ó, e o gostoso é que bandido gosta de tratar covarde com gosto dentro da cadeia, né? Que agora a Lei Maria da Penha manda o caboclo direto pra grade. Aí lá dentro, pô, mas qual que é a tua bronca? Pô, caí aí porque eu dei uns petelecos na patroa. Ah, é? Aí tá lascado, parceiro. Aí tá lascado. Pensa bem, bater em mulher, homem ainda, né? É só ato de covardia não. Você vai ver onde é que você vai cair.